amor, cheguei. Oi, amor, tá lá no fogão. Vamos beber. Cansado. Vamos beber. Conseguiu fazer o depósito? O que eu falei? Você não é pra fazer amanhã? Eu faço. Você não tá preocupando. A última vez você atrasou, hein? Tá, não vou atrasar dessa vez. Deu problema. Tá bom. Tô saindo, tá? Da aula. Não, o cara é bebê. Pega a cerveja. Pega a cerveja. Isso. Abasteci. Pode ficar tranquilo. Tá aqui, sim. Já tô saindo, tá? Pra dar aula. Tá, vai lá, vou ficar aqui. Eu tô meio cansado hoje. Tá bom, não vai sair, não? Não, vou ficar quietinho aqui. Sozinho? É, sozinho.